ter uma alimentação equilibrada. Isso não quer dizer deixar de comer coisas gostosas, não, né, Aracy? Não, tipo, vai tudo bem? De jeito nenhum. Olha, muito bem. Sobremesa de hoje, maravilhosa, baixíssimas calorias. Kátia, eu vendo as noivas, lembrei que esses dias recebemos um e-mail de uma noiva. Marisa, um beijo. Oh, te assiste todo dia. Marisa. Dizendo, Kátia, precisava perder 5 quilos para entrar no vestido que ela queria. Com a coleção Emagreça com Saúde, Kátia, ela perdeu até mais. Olha. Precisou até apertar um pouquinho o vestido, gente. E ela falou a mesma coisa que todo mundo fala. Emagrecer com Emagreça com Saúde é delicioso. Porque você emagrece comendo de tudo, de 5 a 6 vezes por dia, Kátia. Come-se muito bem. E o que é feito? O que que os profissionais da saúde que idealizaram coleção Emagreça com Saúde, o que que eles fizeram? Substituíram ingredientes muito calóricos por ingredientes pouco calóricos. E isso faz com que a receita fique perfeita para qualquer pessoa. Deliciosa! Ai. Como essa receita de hoje, gente, um gelado de abacaxi, magrinho, magrinho, só que tão delicioso quanto o outro. Kátia, só vou avisar rapidinho. Você que está em casa, precisa emagrecer? Não precisa. Só faz questão de uma alimentação saudável, que todos nós sabemos, quem se alimenta corretamente, evita, Kátia, uma série de doenças. Diminui o risco. Por isso, gente, você quer ligar para Top Term? Ligue agora. Porque a iogurteira, nos 5 minutinhos próximos, tá indo de presente, sem custo nenhum, de graça para você. Bastou assinar a coleção Emagreça com Saúde. Começa a pagar a coleção, sabe quando? Em junho. Nossa, que loucura! Primeiro você vai fazer milhões de pratos para depois pagar a primeira parcelinha. Recebe também 48 fermentos. E vai fazer pratos maravilhosos. Maravilhosos. Este gelado de pina colada. Olha, ai, esse que eu provei outro dia fácil, que ele fez. É ótimo. Kátia, que delícia. 250 ml de iogurte feito na Top Term. Ele sozinho. Esse aqui tá tão duro, que tá tão firme, que tá até difícil de sair do pó. É verdade. Depois, 250 gramas, o nosso creme de iogurte Top Term, que nada mais é do que o próprio iogurte de sorado. Ai, que delícia, Kátia. Esse creme de iogurte é bom, hein? Substitui qualquer receita que leve creme de leite. 300 ml de leite condensado Diet. Isto, aquele magrinho. Um sachê de gelatina sabor abacaxi. Conforme manda a embalagem, Preparado como manda na embalagem. 50 gramas de coco ralado. Isso. E um abacaxi aqui picado e cozido, cozido, né? Com adoçante, um pouquinho de adoçante. Já colocamos aqui, Kátia, ó. Não ligou? Acho que ele não tá certo. Ah, é. Ele tem que tá certo. Esse liquidificador é temperamental. É, peraí que ele deve estar na outra madeira. Aí. Pronto. Só isso, Kátia. Ai, que maravilha. Bate rapidinho, põe aqui, coloca pra gelar, gente. Olha que lindo, Kátia. Lindo e gostoso. Ah, olha isso. Ou você faz. Olha como que coisa mais fofo, gente. Esse casamento, Kátia. Oh. Abacaxi, iogurte, coco, gente, tá maravilhoso. Combina muito. Ligue pra Top Term. Não fique sem a sua iogurteira. Essa promoção tá durando já há tempo. Eu não sei se vai continuar. Assinou a coleção Emagreça com Saúde, iogurteira de 3 litros de presente, recebe 48 fermentos Top Fit. Kátia, são mais de 700 receitas, todas pensando na sua saúde. Começa a pagar a coleção só em junho. E hoje, frete grátis para todo o país. Mas tem que ligar, é já. Lembre-se que com essa coleção Emagreça com Saúde, a gente fica 2 anos sem repetir uma receita sequer. Todas, do café da manhã até o jantar, extremamente saudáveis e gostosas. Ligue agora 5591-7900 ou 0800-770-7900. Se é Top Term, o site topterm.com.br. Sugestão boa pro Dia das Mães, hein? Kátia, olha que delícia. Parece que tem leite condensado e não tem. E muito creme de leite. Não tem. Existe. Parabéns. Muito bom, viu?